a minha mulher aí. Não, não tá mostrando coisa ruim não, pô. Tá mostrando de tu mesmo. Amor. Tu vai deixar eu entrar em tua rádio? Hã? Fala com a Jimmy Pereira, se você dá pra sentar lá. Oxe, mas rapaz, se explitou-se rápido comigo. Vai, dá uma de brava aí. Outra música minha, não era aquela linha na minha voz não. Quer ver outra? Escuta só a minha voz. Vai pra ver. Obrigado, Grupo Ron. Valeu, meu rei. Meu rei. Eu não consigo mais ficar. Parei fora de ar. Eu quero ouvir a minha voz. Vem olhar no celular. Eu quero ouvir um beijo de amor. Ai, ó, Laiana, eu não consigo mais ficar aqui. Laiana, Laiana. Laiana, tu é? Tudo que eu queria é mais te dizer. Volta a me amar, Laiana. Meu violão perdeu o som. Laiana, Laiana, a mulher é meu sonho, sonho. Caceteiro, bicho. Você é tocador e dançador. Tu é bailarino também, é? Bailarino, dança das minhas músicas? Essa que dança pra nós, eu só canto. Tu só canta? É, rapaz, eu sou potença. Ai. Essa aqui, ó. Ei. Está chegando no novo portão. Estou chegando. Aumenta o som, a voz da som. Forrozinho da hora. Mulher dele gosta, ela fica rindo, né? A madama aqui do lado. Estou chegando agora mesmo. Dê mais um beijo na mulher pra nós terminar o vídeo, pra poder nós seguir. Um beijo? Não é sexo não. Dá, dê um beijo pra poder fazer o filme. Um beijo, amor. Dá um beijo. No rosto. Não, na boca aí. Oh. Agora aqui é o Brad Pitt que a gente, Galvin Peixoto. Agora aqui, o É ar amor pra chegou. É amor pra quantos anos? 100 anos. Oh, vai tá bom, beleza, pronto. Pra estar com problema de eu achar ainda debaixo do chão ainda. Tá bom.